light workers. Estamos vivendo dias onde, aparentemente, muitas coisas estão acontecendo e a grande maioria das pessoas não sabe. A humanidade continua, ainda, vivendo debaixo de uma influência de seres que sequer imaginam que existam. Desde os primórdios, as religiões faziam os homens adorarem os deuses do céu. Daí surgiu o sacerdócio. Sacerdotes humanos eram intermediários entre os deuses e deusas e o povo. Tais seres eram temperamentais, outros mais bondosos. Entretanto, todos concordaram em bloquear nossa espiritualidade em 90%. Como? Criando tarefas físicas que fizessem o homem não ter mais tempo para olhar para o céu, nem para olhar para dentro de si mesmo. Entre os poderosos haviam facções que existem até hoje. A missão deles? Gerar conflitos e dividir a raça humana. Influenciaram a religião, onde criaram o sistema de reencarnação, além de manter todos debaixo da obediência ou sofrer punição. Criaram a ideia da salvação através de outros indivíduos, de alienígenas, de personagens. Criaram também na humanidade um sentimento de dependência, a mentalidade da roda, o medo do fim do mundo, do juízo final, do Armagedon. Influenciaram e influenciam o sistema monetário até hoje, através dos grandes bancos. Encobrem seus cultos que continuam sendo conduzidos por sacerdotes e sacerdotisas que se comprazem em corromper a pureza, a bondade e a inocência. Que tipo de influência ainda atua na sua vida? É claro que ainda vivemos debaixo de um sistema, principalmente o monetário, onde há tanta desigualdade social. Mas, se queremos ver ainda nesta tridimensionalidade uma mudança radical na humanidade, é preciso rever conceitos e destruir preconceitos. Estamos ainda sendo influenciados pela mais pura bondade ou pelo mais duro julgamento? Nos alegramos com as notícias das supostas prisões em massas que estão sendo realizadas pela Operação Storm? Mas o que move você? O que influencia o seu coração? Um abusador entrega centenas de celebridades por envolvimento em diversas coisas horríveis e sua sentença cai de 55 para 23 anos? Por quê? A influência continua, só que não estamos parando para pensar, ouvir, ver e entender. O que vem da mentira continua sendo mentira, mesmo que esteja usando um disfarce da verdade. Epstein, envolvido até o pescoço com suas podridões, testemunha contra poderosos e falsificam sua morte na prisão? Mais mentiras para trazer à tona verdades e prisões? Quando fizemos um vídeo falando sobre quem estava por trás de Greta, nos acusaram, mas hoje descobriram que Soros sempre esteve por trás, não só da sua performance, mas de muitas outras coisas mais. A chamada morte Rommel, que é um acordo onde o acusado escolhe ou suicídio ou uma morte acidental, garantindo que sua reputação ficará intacta, isso vem do todo
da fonte criadora, do mais profundo e puro amor? Que tipo de influência estão causando nas mentes agora? O verdadeiro despertar para uma ascensão não é derramar bizarrices da elite em cima de uma humanidade desprovida de amor e expansão de consciência. A história do mundo não vai mudar. Ela já mudou. Mas que com ela e com todas essas revelações venha também a compaixão, o amor e tudo o que emana da verdadeira luz. Se o mundo que conhecemos está desabando, que sejamos os construtores de um mundo novo, onde tais coisas jamais possam se repetir, onde corações sejam cheios de compaixão, pureza, perdão, e nunca mais ouçamos falar de crimes cometidos contra a humanidade. Já estaremos colocando os pés para fora da caixa da influência. Continue nos acompanhando. Gratidão por apoiar o nosso canal. Muita paz, muita sabedoria, muito amor e muita luz.